Solta, ele não me pagou 5 mil no Pix. Pode soltar. Vai pra cima de nós, viado. Não faz isso, não. Deixa eu vir atrás de você. Calma, amor. Sai, me ajuda de graça. Eu não sei fechar, não vai nada. Ele vai primeiro. Eu tô com você. Eu só vou fechar ele. Vai ser você. Vai, vai, vai. Aqui é meu limite, aqui, ó. Tira a mão aí, mano. Fudeu! Fudeu!